quebrar o fluxo. Também que você possa permanecer sentado, sentada durante o trabalho. Óbvio que se ficar com algum desconforto e não conseguir, pode fazer deitado, a segunda parte principalmente, que é a parte das visualizações, né? A postura sentada é a postura com as pernas cruzadas. Você pode usar a cadeira e sentar sem colocar, né, todo o peso no encosto. Você deve sentar um pouco mais próximo à beirada, né, do assento e apoiar bem os seus pés no solo. Bom, aproveite então, é um momento especial do dia, dedicado ao nosso centramento, ao nosso equilíbrio, à nossa harmonia interna, à nossa paz, à nossa serenidade, e isso não tem preço. Principalmente porque durante o dia nós somos bombardeados aí por estímulos de N ordens, né, que são colocados, seja eles mídia, o próprio aparelho, né, o celular, a mídia eletrônica, seja estímulos mesmo materiais, não só estímulos digitais, mas enfim, é algo importante para ser feito todos os dias, e a gente faz essa prática guiada para auxiliar nesse processo, tá bom? Sejam todos bem-vindos, meu nome é Simone Fernandes e vamos dar início então a esse trabalho. Sou arte-terapeuta, psicanalista, instrutora de yoga e meditação, e então vamos embarcar nessa jornada de autoconhecimento, de evolução. Feche os olhos, respire profundamente. Quem já conhece a respiração completa, faça a respiração completa. Baixa, média, alta, soltando o ar. Nós vamos começar ativando ida, depois píngala, narina esquerda, depois a direita e depois equilibrando as duas alternadamente. Bom, então polegar, obstrua a narina direita. Já sabe o mudra, né? O Nasikagra Mudra. Inspirou e solta o ar. Vamos fazer 3 ciclos. Inspirou e solta o ar. Última vez, inspirou e solta o ar. Troca de narina, né? Com o dedo anular, obstrua a narina esquerda, 3 ciclos, inspira. Procure manter a coluna ereta. Mais uma vez, segundo ciclo. E terceiro ciclo. Muito bem. Polegar, obstrua a narina direita, inspire. Direita, exala esquerda. Inspira direita, exala esquerda. 3 ciclos. Exala. Se quiser visualizar, dourado inspira, prateado expira. Energizando, purificando. Última vez, inspira. Esquerda, exala direita. Agora inverte, inspira direita, exala esquerda, 3 ciclos. Então,
nós vamos trabalhar a Nadishoda, Navamakrama, respiração alternada. Obstrua a narina direita, inspire pela esquerda, retém o ar, troque de narina com os pulmões cheios, exale pela narina direita. Inspira a direita, retém o ar, exala a esquerda. Inspira a esquerda, retém o ar, exala a direita. Inspira a direita, retém o ar, exala a esquerda. Muito bem. Vamos trabalhar agora o ciclo completo. Observe o fluxo, a intensidade, o calor, a temperatura, a entrada e a saída do ar pelas duas narinas. Respiração completa. Inspira baixa, média e alta. Solta o ar inversamente, como uma onda. Muito bem. Última vez, inspire baixa, média, alta. Solta o ar inversamente. Muito bom. Feche os olhos, comece observando a saída do ar, lábio superior, Anapanasati. Sinta o ar entrando e saindo. Sinta que sua mente vai se aquietando e você vai trazendo a sua atenção para aqui e agora. A gente vai fazer a segunda parte com sons ainda. Esse mês, essa é a última semana, né? Vamos ver se o próximo mês a gente vai trabalhar com sons. Os sons, eles atuam no nosso corpo físico, energético e ajudam a equilibrar também e a curar, tanto no aspecto físico, emocional, vibracional. Então observe o ar. Eu vou ajustar a câmera para vocês olharem o instrumento. Ele é muito lindinho, fofinho e tem o som dos anjos. Então queria que vocês acompanhassem. Vamos ver se não cai, né? Ele é muito especial mesmo. É um instrumento percussivo. Esse aqui veio da China. Os chineses conseguem reproduzir tudo agora, né? Olha só, para vocês verem como ele... E ele é azul e eu consegui um suporte aqui bem interessante. Então vamos fechar os olhos, manter a postura. Eu vou tocando à medida, é uma improvisação. Então... nós vamos fechar os olhos, vem de acordo aí com a intuição também. Respira profundamente, solta o ar.
pouquinho da vibração. Nossa, passei bastante do ar, né? Respira profundamente, sente a melodia, sente a vibração atuando no seu corpo físico. Nós vamos então inspirar profundamente, sentir o ar entrando, unir as mãos então em frente ao peito, em namaskar, agradeço a presença, o carinho, o apoio, lembrando que vai ficar então disponível no canal do YouTube, Simone Fernandes e Arte, no Spotify também. E até então, segunda-feira, quem quiser repetir é só ir lá no canal e fazer então novamente. Com todo carinho, ótimos sonhos, namastê. Namastê, uma excelente noite para vocês.